Ao todo, 34 carteiras da Ordem dos Advogados foram entregues. Hoje o exame da OAB é obrigatório para que a pessoa possa se qualificar para atuar como advogado, né? Ele passa na faculdade, ele se forma em bacharel, mas a OAB tem esse exame que vai avaliar se aquele aluno, né, se aquele bacharel, ele reúne as competências necessárias para se tornar advogado, uma vez que o advogado terá uma função muito importante, que é representar o seu constituinte aí perante as lides, né, e sobretudo onde possa atuar como advogado. A Laura veio receber sua carteira. Momento de reflexão. Um filme se passou na sua cabeça, desde sua saída de Paracatu em 2017 até a chegada para os estudos em Patos de Minas. Foi uma transição assim um pouco difícil, né? Até acostumar com a cidade, a gente se adaptar mesmo, eu me adaptar à faculdade, porque é um ritmo totalmente diferente, né, do ensino médio. Foi uma transição um pouco difícil, mas graças a Deus eu tive o apoio da minha mãe e da minha avó, que se mudaram para cá comigo. Então eu tive uma estabilidade maior e consegui cursar a faculdade bem. Foram muitas horas de estudos e abdicações para que a aprovação acontecesse. É uma prova muito complicada, né? A faculdade de Direito em si já é bem complexa e a prova da OAB é muito complicada, exigiu muita dedicação. Graças a Deus eu consegui passar na primeira vez, foi assim maravilhoso quando saiu o resultado. Motivo de orgulho para a família. Tem muita satisfação demais, não é? Fico muito satisfeito. O orgulho meu é muito grande. Muito feliz? Muito, muito mesmo. A realização de um sonho, né? Ela desde pequenininha dizia que seria advogada e hoje, efetivamente, recebendo a carteirinha da ordem, está se tornando advogada. Muito feliz? Muito feliz, muito. Depois de muito trabalho, muita luta, que a gente não é de Patos, né? Nos mudamos para aqui para ela cursar a faculdade de Direito. E agora, com a formatura, já foi uma realização. Agora é um degrau a mais. Com a carteira em mão, os profissionais estão aptos ao mercado. Com a carteira da OAB, com o exame, né, e via de consequência prestando o compromisso hoje, esse compromisso ele é um compromisso necessário, exatamente porque ele assume também as funções de responder do ponto de vista ética e profissional. Então a Ordem dos Advogados do Brasil passa também atuar para que acompanhe esse profissional, puxando a orelha quando for necessário, mas também apoiando para que ele possa bem exercer a sua função. Agora, os bacharéis estão aptos a exercerem a profissão de advogado, mas também poderão se habilitar em concursos públicos para a magistratura, para o Ministério Público, para as defensorias, para a advocacia pública, enfim, no exercício da cidadania como um bom profissional.